Fala galera, Levelto Alves na área. Aí, beleza com vocês? Como é que vocês estão? Tudo certo? Fazendo um vídeo hoje pra vocês, galera. Como eu falei no vídeo passado, né? Quando fui buscar a gasolina pro golzinho, né? Eu vou agora falar pra vocês da média que o meu golzinho fez aqui pra mim agora de consumo. Depois que eu fiz a limpeza do carburador dele, que eu fiz aquela revisão lá na... Que eu vinha falando faz tempo já, né? Fazendo uma oficina especializada, entendeu? É, levei pra fazer essa revisão no começo do ano, né? Acho que foi em fevereiro, na verdade. Começo do ano, mês passado, né? Aí, pra ver quanto que era a média que ele estava fazendo, né? Tinha feito um vídeo anterior, antes de fazer a limpeza na especializada, só a limpeza com carburador, com o Car 80, né? Do carburador. A média que ele fez foi mais ou menos os 8, 9 km por litro, né? É, eu vi aqui, parece que não mudou muito, não aumentou nada a questão aqui do consumo dele, né? Tipo assim, não diminuiu o consumo. Pelo que eu vi, tá consumindo a mesma, praticamente a mesma coisa. Só que o desempenho do carro é outro, né? É absurdo a diferença. Então, naquele vídeo lá ele fez 8, 9, né? Esse aqui também, eu tirei a média dele ali, acabei apertando sem querer aqui, galera, desculpa, né? Tava limpando o painel dele ali, acabei apertando sem querer, depois que eu lembrei do vídeo e tal. Mas já tinha tirado a marcação, né? Ele tinha feito 99 km, quase 100, chegando a 100. Vamos arredondar pra 100, né? Aí eu tinha colocado 11 litros, né? Eu coloquei 11 litros de gasolina aditivada no golzinho. Então, ele fez, na verdade, né? 9 km, né? 9 km por litro. Geralmente eu faço meus vídeos e eu vou pra lá, né, galera? Então hoje eu vou fazer indo pra cá. É mais complicado para virar, né? Esperar o caminhão passar aí. Ó, tem que estar esperto, né, cara? Se eu vou direto ali, tá feito, ó. Entendeu? Eu acho que o consumo dele tá bom, cara, na verdade, né? Fazendo 9 km, 8 km, eu acho que tá numa média boa, na verdade, com carro carburado, né? Então, se você deixar ele bem arredondadinho, né? É, lembrando também, né, que influencia no consumo do carro, né? Que antes eu tinha feito a média dele com as rodas que estava com as rodas 13, né? Agora eu coloquei as rodas 15, né? Um pouquinho maior, né? Também vai gastar um pouquinho mais, roda um pouquinho mais pesado e tal, né? Então, também gasta um pouquinho mais o consumo do carro, galera. Tem essas situações que você tem que acabar prestando atenção, que a gente acaba não pegando, né? Às vezes a gente fala em questão de consumo do carro, mas não vê tudo certinho, né? Então tem isso também, né? A libragem do pneu, as rodas também influencia. Pra mim, no meu uso, né? Quanto o boletim aqui tá fazendo de consumo 9 km por litro, pra mim tá bom, né? Então, não sei qual que é a média do carro de vocês também, hein? Comenta aí embaixo também, manda aí nos comentários aí qual que é a média de consumo de vocês, se o carro de vocês gasta bem, se gasta pouco, se é carburado ou não, o que vocês acham, entendeu? Como eu falo pra vocês, né? Você tem que saber a média do carro que o teu carro faz, né? Para que caso aconteça alguma coisa, você perceba que o carro tá gastando muito, né? Gastando muito, muito, muito. Então é sinal de algum problema. Então você já sabe que tem algum problema com o carro, né? Mas questão de consumo, né? Varia muito, né, cara? Não tem como precisar que o consumo do carro vai ser sempre 9 km ou 8 km. Depende também de quem dirige, né? Tem a galera que dirige os carros que é um pouquinho o pé mais pesado. Então ele vai gastar um pouco mais, né? Isso é inevitável. Não tem como a gente pegar e falar que esse é o consumo exato do Gol quadrado, de um determinado carro, né? Depende muito, né? De cada um, como cada um dirige. Eu dirijo mais ou menos assim que eu tô dirigindo pra vocês aqui, ó. Sempre de boa. É, lógico, se cair na BR, vai acelerar um pouquinho mais, né? Aí, lógico, o consumo na BR pode aumentar um pouco mais se você tá andando um pouco mais rápido. Ou se você andar também numa constante da velocidade, andar sempre de boinha, né? Também pode ser que o seu consumo seja um pouquinho menor. Entendeu? Então é isso que eu tenho para falar para vocês. Em relação a consumo, eu acho que não mudou muita coisa, né? Olha que entrada bonita aqui da Colônia Murici.
Em relação ao consumo, eu acho que não mudou muita coisa, mas o desempenho, o carro, a resposta que o carro dá, cara, é absurdo, né? A diferença como o carro tá. Antes, cara, sem chance de andar com o carro. Muito, era muito sacrifício, né? O carro tava muito ruim, o consumo de combustível dele tava falhando e pá, né? Às vezes ele dá aquelas afogadas, aquelas vezes que ele morreu lá, tava afogando. Aí agora eu consegui fazer a limpeza do carburador na, como eu falei pra vocês, numa empresa especializada, né? Agora virou outro carro, cara. Nossa, tá. Não tem nem como comentar, nem sombra de dúvida que era o carro anterior. Então o que eu falo pra vocês, se você tiver um carro carburado, né? Leve pra fazer a revisão do carburador primeiro, cara. Vai ser uma das melhores coisas que vocês vão fazer. Vocês não vão se arrepender, cara. Eu demorei muito pra levar pra fazer, entendeu? Já devia ter feito muito tempo antes, né? Aqui um rolezinho, galera. Não sei se tá pegando bem a câmera aqui por causa da temperatura, né? Mas aqui com o tempo, com o sol, é bem bonito, né? Aqui é a parte rural aqui já de São José, né? Colônia Murici. Não vou muito longe, não. Vou achar um lugar pra poder fazer a volta já. Mas como é gostosinho andar, cara. Tá muito bom de andar com o golzinho agora. Antigamente era mais complicado, né? Então faz mais ou menos quase um mês que eu fiz a limpeza do carburador. E pra mim é outro carro, cara. Vale muito a pena. Vou achar um lugar pra fazer um retorno aqui já, galera. Senão a gente vai muito longe pra lá, né? Parar aqui. Voltar já, acho que tá bom. Ver se ele tá gravando aqui. Tá gravando, senão eu tô falando com vocês aqui. Nenhum maluco aqui no carro e o carro nem. E a câmera nem gravando nada, não adianta, né? Isso aí, cara, o rolezinho aqui de. Na quarentena, na verdade, né, cara? Eu ia demorar mais pra fazer esse vídeo. Eu já tava de cara de ficar em casa sem fazer nada, cara. Aí eu olhei pro golzinho e falei, dá uma vontade de dirigir. Faz quase uma semana que eu não saí com o carro, cara. Como eu falei pra vocês, uns dias atrás tava fazendo a média dele, né? Andando pra caramba pra gastar o combustível que eu havia colocado nele, né? Aí até que ele acabou a gasolina e ficou em casa. Aí eu fui buscar o combustível de carro lá. De carro, combustível de moto, né? Fui com a moto pegar a gasolina pra pôr no carro aqui. E não tinha andado com o carro ainda. Aí agora finalzinho da tarde, cara, me deu uma vontade de dirigir. Olhei pro golzinho que eu tava lá em casa, falei, ah, dá uma volta com o carro, cara. Não dá nada não. Tô dentro do carro, não vai ter contato com ninguém, né? Então. Lembrando também, galera, que tem que estar sempre, né? Como eu falei pra vocês, tá calibrando os pneus ali e tá, tal pra. Pra manter o consumo bem do carro, né? Às vezes o cara. Já vi amigo meu falar também, né, cara? Conversando assim pelo carro, ele tava gastando muito, pá, tal, né? Aí já conversando e tal, né? Aí ele falou que o carro dele tava normal, tava 100%, né? Aí até que eu perguntei, cara, e calibrar pneu, você faz quantas vezes por semana? Aí ele olhou pra mim com uma cara estranha, assim, tipo, como assim por semana, né? Eu acho que o cara deveria calibrar uma vez na vida, eu acho. Falei, cara, você tem que calibrar o carro no mínimo, acho que uma vez por semana, eu acho. Não sei como que vocês fazem, né? Eu, uma vez por semana, eu vou lá e calibro o pneu aqui os pneus do golzinho, né? Ainda mais agora que eu coloquei os pneus novos, né? Então, uma vez por semana, eu vou ali e já dou uma calibrada, entendeu? Pra não dar com o carro o pneu muito murcho, né? Evitar de estragar e também em relação a consumo, né? Quanto mais você deixa de calibrar o pneu, mais ele vai gastar também, né? Pneu murcho, o carro fica mais pesado, né? O carro vai ficar mais pesado, então ele vai ter que desenvolver mais para poder percorrer a distância. Então ele vai gastar mais mesmo. É uma coisinha simples, né? A gente acaba deixando de ver, mas acaba influenciando, né? Acho que agora para essa barulhada, galera. Já saí do. Paralelepípedo ali, claro que é muito ruim, né? Aqui é um pouquinho melhor paralelepípedo. Pode ser que faça barulho, mas não tanto quanto
ali atrás agora. Mas é isso aí, galera. Falando do consumo do Golzinho, trocando ideia com vocês, né? Como eu falei já no começo do vídeo, pra mim tá bom, cara. Então você pode ver o vídeo aí e falar que o meu carro tá gastando muito, que pra vocês tá muito gastando, tá muito gastão, né? Pra mim eu acho que tá de boa. Pela minha utilização, pá, pra mim tá bom. Já me perguntaram se eu pensei em tirar o carburador dele e colocar a injeção, porque economiza mais a injeção e tal. Cara, mas eu não sei, o gostoso é o carburador, cara, você andar com o carro carburado, né? Não sei, eu tenho esse gosto de andar com ele assim, esse carro carburado, não sei porquê. Pode ser que a injeção seja melhor, lógico, pode ser que seja muito melhor, né? Pode ser que gaste menos o carro. Mas, né, pra mim eu não tenho, acho que essa... Já pensei, muito tempo atrás pensei, cara. Começou a dar problema no carburador aqui, que dava esses BO até eu levar a fazer a revisão. Pensei mesmo em trocar e colocar uma injeção eletrônica nele, né? Mas agora, depois que eu arrumei, cara, voltei a andar com o carro e tá gostosinho de andar assim, cara. Não penso em me desfazer desse carburador, deixa ele lá mesmo, tá bom? Bom, galera, espero que o vídeo tenha ficado legal, né? Tenha ficado muito longo também, né? Porque só pra falar da média mesmo, não tem muito o que falar, né? Porque realmente, pra mim, eu acho que não mudou muito a questão do consumo, né? Porque o rapaz me falou que o meu carburador estava certo, tá? Todas as peças certas também. A única que ele precisou trocar foi o giclê original, que tava um pouquinho giclê principal, desculpa. Tava um pouquinho danificado, né? Mas o que ele falou que não era uma coisa muito, assim, fora do comum, que ia impactar tanto no combustível, no consumo. Quando eu peguei o carro, ele falou isso pra mim lá, não vai, acho que você tenta a diferença. Mas ele falou pra mim que eu ia sentir bastante diferença no desempenho do carro, nas retomadas de marcha, na hora que você acelerar, na hora que você reduzir, ele falou que ia sentir diferença. E realmente, tô sentindo uma diferença absurda, né? Então, Golzinho fazendo um consumo de 9 km por litro, 9, 8, tá bom, cara. Tá bom demais. Carro carburado, tá bom demais. Tem esse carro novo aí que faz menos, né? E ele é 1.6, né, cara? Meu Golzinho aqui é CHT 1.6. Então eu acho que pra mim tá bom. Beleza, então? Valeu, galera. Obrigado por vocês terem acompanhado comigo nesse vídeo aí, né? Se vocês puderem aí, comentem aí embaixo também aí qual que é o desempenho do carro de vocês, qual carro que vocês têm, né? Se é carburado também, se vocês têm esse gosto também por carro carburado como eu. Beleza? Valeu, falou, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.